Galera, companheiros de caçadas aqui com o companheiro Dragon. Fala aí, seu Dragon. Tudo tranquilo? Tudo tranquilo, seu Nietzsche, tudo bom? Oh, beleza. Vamos dar uma volta nesse mapa aí, ver o que que a gente encontra aqui em Remedal. Com certeza, vamos lá. É, eu convidei o companheiro Dragon aí, grande parceiro aí nas caçadas, tem feito boas aventuras aí junto. Eu trouxe ele aqui para contar para vocês um pouquinho aí da sua história com o The Hunter, como que conheceu, o que que ele gosta de caçar, qual mapa. Fala um pouquinho aí, ô seu Drago, como que você conheceu aí o The Hunter pra gente aí, por favor. Então, companheiro, eu jogava alguns outros jogos, só que andei enjoando de determinado jogo e andei procurando um jogo novo, né? E tinham me falado de um jogo de caça e tal, até eu andei entrando e não tinha achado esse jogo a princípio, um tempo atrás aí. Por isso que eu fiquei tempo sem jogar entrar no The Hunter. Aí depois, um tempo, o rapaz me falou, não, foi lá e me mostrou qual era o jogo, né? Eu não sabia o nome do jogo. Aí Sabia me que tinha um falaram e jogo de falou aí. caça. Oi? Você sabia que tinha um jogo de caça aí, você queria dar uma olhada. Isso, eu sabia que tinha, que já tinham me falado, só que eu não lembrava o nome do jogo. Aí eu andei procurando, apareceu no YouTube, apareceu vários jogos, até esse aqui apareceu, mas não dei muita moral no jogo, né? Eu tinha visto um vídeo que não era grandes coisas, né? Os caras, os vídeos não muito bons, né? Mas aí depois de um tempo e tal, meio que não tinha achado o jogo, aí um outro companheiro, não, o jogo é The Hunter, o nome do jogo, né? Vai lá, pesquisa lá. Aí fui olhar o jogo, gostei, baixei o jogo. A princípio não dava para caçar muitos animais, né? Porque a parte gratuita do jogo só libera três animais, né, para caçar. Aí comecei a jogar para fazer um teste e gostei do jogo, né? Porque eu gosto de jogos assim, com floresta, um jogo que tem liberdade de caça, tipo, de A você pode seguir qualquer interação, né? caminho. O ponto É a forte é a interação interação, o do jogo. Você pode ambiente, fazer o não é que isso? quer, né? Isso, exatamente. Porque nunca fui muito fã de jogo, tipo, ah, você tem que fazer isso, você só pode passar por ali e tal. Eu gosto do jogo, você tem liberdade, né? Você faz o que quer no jogo, né? Aqui você vai pro lado que der certo. Aqui tem Isso, vários você tem suas ambientes. missões, tem muitas coisas pra você fazer no jogo, só que você faz da forma que você bem entender, né? Exatamente, no Aí, seu beleza, tempo, gostei. quando quiser. Isso. Aí, gostei do jogo, testei o jogo e tamo aí até hoje, cara. Gostei pra caramba, eu sempre gostei de documentários e coisa de caça de ganso, esses cervos, esses animais de porte grande, né? E os ganso e pato, né? Aí logo de cara também já fui comprar uns biscoitos, umas coisas pra montar pra caçar o ganso, que era a primeira coisa que eu queria caçar no jogo, né? O que mais te chamou a atenção no caso ali de cara, É o né, que mais me o chamou a ganso, e atenção, daí né? Já você fui comprar. já foi. Eu tô vendo que você Isso. gostou mesmo dos negócios. Olha um alce chamando aqui pra gente ver, um muso e a nossa direita naquela montanha lá, ó. Eu tô vendo que você gostou, você tá aí todo de camuflagem, guia, e tá aí com essa besta reversa. Fala um pouco desse negócio aí, esses acessórios, essas camuflagens, o que que você acha? Ajuda, não ajuda? Como que funciona pra você? Ah, ajuda muito, companheiro. Assim que nem eu tava falando, como eu gostei de ganso, logo de cara eu fui comprar o equipamento mais pra ganso. Comprei uma 12 de bomba, depois comprei a Plimpton. E assim fui comprando alguns acessórios, né? Aí depois como tem bastantes reservas e área pra caçar, eu falei, eu vou ter que comprar uns equipamentos que eu posso caçar nas outras reservas, né? E uma das opções que eu achei mais assim viáveis foi a guilha, porque além dela não ser o cenário, assim, a complexidade, como é que fala? A Camuflagem. textura exata, né, do cenário, ela ajuda bastante. E pelo menos aí eu testando antes, quando eu caçava nas outras reservas e tal, sem ela e tal, depois que eu comprei ela, ixi, me facilitou bastante. Você consegue aproximação, o animal não corre tão fácil, não te vê. Então, gostei muito. Outra coisa, como você falou, a besta aí de tração reversa que eu comprei ela pelo silêncio, né? Eu gosto de caçar mais no silêncio e tal, porque Mas no arma de stealth, porte como o pesada. pessoal aí dos FPS fala, né? É, então, Isso. o The Hunter, ele tem toda essa característica, né? Ele atende o cara que gosta de caçar mais livre, o cara que gosta de caçar mais parado, no blind, os patos, os gansos, tudo mais. O cara que gosta de caçar mais stealth, vamos dizer aí, mais camuflado, no caso da guilha. Então, realmente, o The Hunter, nessa parte, ele se preocupou e tem apresentado bons recursos aí, cara.
Agora fala um pouquinho aí pra gente das reservas. Qual reserva que você mais gosta de caçar? Um pouquinho dos animais também. Olha, a princípio a reserva que eu mais caçava do ganso lá, né? Eu não sei falar muito Richfield. bem inglês, não sei se é o Richfield. nome certinho. É, eu também não, mas é alguma coisa nesse rumo aí. É, então, a do ganso é uma das reservas que eu mais caço. E a do deserto, né? Canguru. Lá que eu gosto muito de caçar os canguru e as raposas, né? Lá do deserto. E Valdeboa, né? Que é um dos mapas que eu mais caço. Os que eu mais caço são esses três mapas. Sempre a gente se identifica com o ambiente, né? Lá o do canguru é bem específico, montanhas ali, boa visão e tem bastante raposa também na região de baixo. Eu gosto também. Acho que são regiões bem distintas, né? Te possibilita aí caçada com tiro longo. A gente já falando de Valdeboa, você tem dois ambientes ali bem específicos, né? As montanhas e os vales. Cara, cadê o Alce que tinha chamado aqui, galera? Nós estamos Pois é, ele não rodeando a montanha apareceu por na um minha lado, o conta. Alce deve estar rodeando pelo outro. Vamos subir, vai, senhor. Vamos subir. Ele deve estar do outro lado aí. Ou ele deitou, né? 9h30. Pode ser que ele deitou. Então, aí falando das reservas, tem todas essas características. Você está há quanto tempo no The Hunter, ô Dragon? Eu tô há bem pouco tempo, tenho o quê? Uns 2 meses e pouco que eu tô jogando The Hunter apenas, aproximadamente. Tá certo. Tanto que eu tô agora, recém que eu cheguei no de pontuação de caçador em 292, né? Porque até a princípio eu joguei, mas eu não Não tinha tinha assistido muito foco, mapa. né? Não tinha muito foco em missões e coisa, então jogava por jogar, né? Não acompanhava missão e tal, então até não subiu meu nível tanto de caçador, né? Agora que eu tô focando mais nesse ponto das missões e tal, pra poder Nas subir o nível de conquistas, né? caçador. É, na Isso, as verdade conquistas. as conquistas, né? Você vai lá no menu na sua página de caçador e verifica lá o menu de conquistas. E com isso a gente consegue acompanhar as conquistas, tanto nas armas, quanto nos animais, quanto nas explorações. Tranquilo, seu Exato. Drago. O bicho tá por aqui. Achou? Calma aí, deixa Tá eu dar uma. deitado aqui, tá dormindo. Falei pra você, ó, por que que ele não veio? Por causa disso aí. Um alce macho, 440 a 480 quilos, é um animal bem pequeno, de 95 a 120 pontos. Drago, mete uma flecha nele. Tá uma flechadinha nele aqui. Olha o Drago ali. 330, 470. Eu vou ficar daqui só olhando e lá vamos acompanhar a estilingada. Marreu. Deixa eu coletar o bicho para mostrar pro povo o estrago que essa sua besta fez. Tu parece. É, parece que foi uma boa combinação, hein? Essa camuflagem guile com essa besta, né? Nesse ambiente de floresta aqui, você deita e rola. Pois é, ela ajuda bastante, né? Vamos ver aqui como que foi seu tiro. O alce, 448 quilos, a gente viu que era pequeno, 11 metros de distância, tirou bem de perto. Corpo, omoplata, pulmão, direita e esquerda e osso do pescoço 3. Vamos dizer assim que bateu, caiu. Chega mais aí, ô Dragão, vamos fazer uma foto para nós postar na situação lá, fazendo favor. E esse alce está amarrado aqui, ele enganchou, ele não se mexe não, esse bicho. Não quer mexer Não, aqui. Não dá, senão a gente faz assim. Deixa eu pegar aqui. Opa, essa fica ruim na foto, mas esse trabuco aqui é uma beleza. Tem alguma coisa, ele tá travado aqui e eu não consigo mexer. Opa, deixa eu ver o Drago, não, também não. Tá bom aí, Drago, olha só pra trás, pra tua esquerda, fazendo favor. Aí, mais pra direita. Aí, tá bom, lá vai. Isso aí, galera. Tiramos o retrato, seu Dragon aqui na sua primeira vítima. E a gente tem aqui nessa região outra musa chamando. Como a gente está fazendo uma caçada aqui mais tranquila, vamos dar uma caminhada aqui, seu Drago, sair aqui na estrada. Daí a gente segue mais para direita. Lembrando que aqui é mapa de Remedal, é um mapa de floresta, porém a floresta congelada, né? Como vocês podem ver, eu estou caçando de BC, porque eu sempre uso BC e o Dragon ali está mais estiloso, ali todo camuflado e tal. E
ele mostrou aí que funciona muito bem essa combinação aí do arco com a camuflagem de ilha em área de florestas, né? Ele tá atrás é das raposas, é isso? Chamar o que vier, né? Como diz o outro, né? Tá certo. Eu não uso muito o chamariz, eu utilizo mais para quando o animal chama. Eu acabo andando seguindo os rastros e quando o animal chama aí que eu uso chamariz. Usar o chamariz assim aleatório eu acabo não utilizando. Mas, como diz, é de cada um. É, como se diz, cada um tem suas manias, entendeu? E não Isso. tem jeito. Você tem que estar à vontade para fazer sua caçada. É, Drago, o Drago companheiros. Como eu tava. Pode falar, eu ia Drago. falar. O The Hunter é um jogo que te dá possibilidade, mil possibilidades de jogo, de jogar, né? A forma que você gosta, né, de jogar e tal, não importa a maneira que for, você vai conseguir achar animal, você vai conseguir matar. Claro que tem formas mais corretas de se caçar, que facilita tudo, né? Mas não importa a forma que, desde que você entrou no mapa, você sendo cauteloso e indo atrás do animal, você vai achar, você vai conseguir abater os animais. Paciência e persistência, a receita básica aqui, né? Se você Exatamente. tiver paciência aqui e persistir na busca do seu animal, o seu troféu será garantido, cara. Eu gosto demais dessa ambientação, demais desse jogo, por isso, por ele te possibilitar essa sensação aqui de natureza, de liberdade. Olha, Drago, tem outra aqui, deixa eu ver se eu acho aquela outra lá, cara. Olha o rastro dela bem na frente, ó. Já tá atrás de você. Não se movam. Cadê a bicha? Vamos lá. Cadê a bicha, seu Drago? Aqui, cara, é aquele. Eu peguei o chamado dela. Ela tá bem aqui nesse lado direito do morro. Chamados bem curtos, tá? O animal tá perto. Pela O indicação. chamado é uma fome. Pela indicação da tempestade aí, né? O vento. Aí, ó. Ela tá bem aí, Drago. Ah, moleque. Quando você quiser, companheiro. Olha a bicha. Tá uns 80 a 420. Tome uma flechada Tinha nas dois. costelas. Ah, vamos. Essa daí é a que chamou. Vamos dar uma olhada na qualidade do disparo. Pelo jeito, pegou intestino ali, fígado, alguma coisa. Pegou um pouquinho Ela pra tava trás do andando. pulmão, né? Aí. Acontece muito isso. Mas não tem erro não. Eu pego aqui a pista de sangue e a gente avalia. Tiro de intestino, né? Aquilo que eu tinha dito, né? A percepção da posição da flecha ali, foi mais ou menos isso. Tem rastro de reno aqui. Ela vai andar um pouquinho, cara. Porque esse tiro de intestino, se foi só intestino, ela demora de 90 a 99% de vida. Mas a Pois gente é. encontra essa. Como a gente acabou de falar, que tem que ter paciência, né? Não adianta o animal correr, você sair correndo desesperado atrás dele, né? Vamos Exato. caminhando aqui. Se for necessário, a gente efetua um segundo disparo. Ó. É, por certo ali até seria aguardar um pouquinho a hora que ela parasse para dar um tiro mais preciso, né? Porém, tinha uma pedra logo à frente, eu não quis deixar ela parar atrás da pedra. Atrás Como eu da estava pedra. muito Que por sinal era bem a perto dela, ela posição que ela ia poderia me parar. farejar ou coisa do tipo e acabar correndo, né? Exatamente, é isso. Mas é normal, entendeu? Você tá caçando, nem todos os abates você consegue fazer perfeitamente, igual aquele alce deitado mesmo. Nem porque ele tá deitado você tem a garantia de que o tiro ia ser certeiro ali. Porque às vezes você tá numa posição que não é favorável, né? Aí você tem que escolher muito bem a Exato. posição do disparo, senão já acaba dando corpo alguma coisa, ele levanta e foge ferido e vai ter o trabalho. Drago, eu só quero te agradecer, cara, pela participação aí. Enquanto a gente rastreia esse animal, você quer deixar um recado? Quer dar uma dica pro pessoal que tá chegando agora, pro pessoal mais que já chegou há mais tempo? Tem alguma coisa aí pra finalizar? Ah, sim, a galera aí que assiste sempre os teus vídeos aí, canal, e tem muita pessoal que te segue aí, te acompanha. Para aqueles que não jogam ainda o The Hunter, eu só digo, né, ó, é um jogo que vale a pena jogar.
Às vezes você olhando o vídeo, você não tem aquela, nossa, será que o jogo é bom e tal? Você fica assim, né? A real emoção é, né? Você tá jogando e tal, você vê um animal, ali você tá poso, tem que atirar, que nem agora, uau, você tem que atirar meio que tá, ou ele vai atrás da perna, ele pode correr, e aquela sensação de caça e tal, não é a mesma do tipo os caras que caçam no mundo real e tal, mas te dá uma sensação que, por exemplo, nós aqui do Brasil não tem uma sensação dessa, até porque não é liberado caça. Mas então o jogo ele proporciona muita realidade. É um Ah, em simulador. termos de qualidade e nessa sensação que eu digo. Então você que assiste os vídeos aí e ainda não baixou o jogo, eu te indico baixar o jogo, que não é um. Você não vai. É um jogo perdido, seu, que vai ficar na Steam. Com certeza você vai gostar do jogo. E se não gostar também, porque é um jogo gratuito, né? De você baixar de início. Claro que você tem como. Você compra armas, guia, equipamento pra você ir aprimorando, né? Tem até uma renda ali na frente. É, eu vi a Vai Rena, tá se tentando mostrar pro aprimorando e tudo pessoal. mais. Então é um jogo que muita gente que baixou gostou, e eu acredito que você que está com expectativa de baixar o jogo vai gostar também. Então pode seguir em frente, que é um ótimo jogo. Mete bala nessa Rena aí pra gente mostrar. Ela marcou até 600 pontos. Só pra concluir Tá atrás de uma galhada aqui também. o raciocínio ali. Pro pessoal que quer experimentar o jogo, tá? O The Hunter tá fazendo rodízio a toda quinta-feira. Ele libera umas 5 espécies, cara. São 5 espécies novas aí para você poder caçar. Não todas novas, mas são 5 espécies diferentes. Nessa semana aqui mesmo tá valendo os patos e o fazão e o cauda branca. O cauda branca tá sendo o carro-chefe, ele tá sempre liberado para caça, tá? Ele tem várias espécies, várias regiões e dá do cara aproveitar bastante. Drago, em relação ao nosso animal, vamos confirmar essa rena e daí eu faço um corte e a gente vai atrás da Musa, que a Musa mudou de direção. Ela não veio pra cá, Ela foi pro ela tá outro lado. ali pra direita nossa. Só ver o tiro, cadê? Aqui, ó. Tiro de corpo. Eu vou pegar esse rastro aqui e a gente volta e pega o outro lá. Deu corpo no tiro, ó. Pela mancha de sangue, sangue mal fragmentado. Porque ela deve cair, tá? É, às vezes acontece isso, você faz um tiro bom e por algum motivo acaba não dando. Vamos pegar essa bicha e daí a gente finaliza por aqui. Aí eu volto atrás do rastreamento e a gente confirma o alce lá, que o alce vai dar algum trabalho pra gente. Segura. Pra cá, passou por aqui. Essa questão do rastreamento aqui, dragão, é uma habilidade que ajuda muito, cara, você avançar nessas habilidades, porque te permite verificar, por exemplo, o tempo que o animal passou, que é o caso que a gente está vendo. Permite mais na frente verificar quanto porcentagem de vida do animal pela mancha de sangue. Então, são boas Ah, sim. habilidades, não é isso? Ajuda bastante. É, no meu caso ainda está bem baixo, então eu ainda não tenho essas vantagens. Ó, tem um rastro de sangue dela aqui. É, eu peguei. Ó, tá vindo pra cá. Ó, o dragão ali. É normal, tá? Você fazer um tiro e às vezes ter que andar atrás do animal. Então não tem muita Tá vantagem. aqui, ó. É, eu acabei de avistá-la também. Então tá aqui, é um macho bem bonito, tá? Drago, acho que essa foto aqui vai ficar melhor. Chega mais pra cá. Aquele outro lá eu não consegui mobilizar. 136 quilos, mas médio, tá? 49 metros, quase 50 metros. Corpo e omoplata. Então o pulmão da rena é diferente, tá? A posição dela em relação dos outros animais. É bem fininho aqui embaixo do coração, em fígado, intestino e Ela estava treinando meio da galhada, eu achei que aqui o tinha dado um intestino. pouco mais para trás. Então, mas deu 535. Foi um animal bem bacana. Deixa eu só dar uma ajeitada nessa galhada desse bicho. Cadê? Calma aí, calma aí. Ah, aqui sobe. Ué? Por que que não tá ficando? Que coisa, eu tô soltando ele ali e ele não tá permanecendo.
Ah, seu Drago, não sei, não sei. Ih, rapaz. Que coisa, moço. Ai. Tá bom, aqui dá de ver alguma coisa. Lá vai o retrato da bicha. Pronto, tá confirmado. Drago, vou te agradecer aí pela participação. Já tomei bastante do teu tempo. Foi uma caçadinha boa, um bate-papo bacana. E eu te agradeço, companheiro. Então é isso aí. Valeu, Opa, galera, por igualmente também. acompanhar a gente aí. E apareça aí pra gente fazer uns abates. Um Não. abraço, Drago. Tchau, tchau.